Já discutimos hoje? Não. Ainda não. Mas começámos bem o dia. Começámos? Já. Yeah. Ainda. Ainda vamos a tempo. Claro, o dia é muito longo. Hoje é dia 25. É basicamente o nosso segundo dia completo na Escócia. Yeah. Ontem teve bom, hoje acho que não temos sorte. Ontem atravessamos as 4 estações do ano. Yeah. Depois ao final do dia nem ficou melhor, porque acho que a gente mostrou. Hoje parece que vai chover o dia todo. Estava aqui a pensar, eu acho que a Escócia, acho, porque eu nunca fui, tu já foste aos Açores, não? Já. Eu acho que a Escócia deve ser uma espécie dos Açores, mas em ponto grande, e que chove mais e está mais frio. Os Açores ou aqui? Aqui? Não, estou a dizer, a Escócia acho que é um povo situado, para ser parecido. É parecido com os Açores, deve ser, porque eu nunca lá fui. Porquê? Fazemos rotundas e há vacas, e há ovelhas. Há vacas e ovelhas assim em todo lado, a gente olha para ali, a gente não viu na estrada, acho que é muito comum as pessoas virem cá e terem veados ou ovelhas na estrada e aí a sinalização para isso. E andávamos à procura das vacas, acho que é Trossard, como se diz, em que são umas vacas, são vacas, mas há uma diferença que é... Pronto, enquanto as outras vacas são malhadas e castanhas e brilha, isto são umas vacas castanhas, mas parece que cortaram o cabelo lá, pronto, têm a franja à frente dos olhos e o pelo em si são vacas que produzem bastante pelo. E eu posso estar enganado, mas eu creio que eles, a partir desse pelo, produzem o quilt. Posso estar enganado. Mas não tenho a certeza mesmo. Mas quanto o Hã? Mas que parte do pelo? Sai em si. Não sei. Eu achava que era tecido, mas não vindo de vaca. É. Yeah. Porque é castanha. Elas normalmente são castanhas. Sim, mas dá para tingir, dá para pôr cor. Por isso. Já passámos assim por zonas que dizem que é do clã, não sei das quantas. É. E entretanto, ontem fomos à roda de Falkirk. E havia lá uma zona em que estava sempre a dizer, quase todos os clones que existiam nesta zona. Que era engraçado, ainda eram boés. Tu não viste lá aquela parede? Clã, não sei das quantas, clã disto, clã daquilo. Os imãs, sim. Não, mas depois tinhas um livrinho para cada clã. Ah, era? Não vi. Hoje estamos de caminho para, ainda estamos a cerca de uma hora e meia do nosso próximo destino. Vamos até à, julgo que seja Marina de Balmaha, que é uma zona muito porreira. Tem lá um cafezinho, eu digo que tem lá um cafezinho porque eu já cá estive há cerca de 3 anos e entretanto eu conheci esse café. Tem um cafezinho muito porreiro, que nós estamos na esperança que esteja aberto neste belo dia de chuva. Uma coisa que descobrimos, se calhar que não era assim antigamente, era podia-se ir aos castelos sem marcação. Normalmente é preciso fazer uma pré-marcação para ir aos castelos para não ficarem tão cheios. E a gente foi ontem ao castelo de Stirling e está limitado e a entrada foi como era, parecíamos como em Praga, revistar a malas e tudo. Tal e qual. Acho que se calhar antes não se fazia isso e agora faz. E é limitado o número de pessoas que estão lá dentro. Eu acho que sempre se fez. Praga, aquilo era mais... aquilo estava muito... Estava muito cheio quando fomos lá. Eu lembro-me de alguém que tentou entrar com a mochila, eu aborrifar-se para o policial e dizer: venha cá, que eu posso avistar a mala. Ah, não é comigo. Ele disse que tu como? Chamámos, nem vi, mas isso é normal, ele não dá conta. Mas eu estava até a pesquisar. 400 jardas, passe a rotunda. Primeira saída. Isto é a voz do Armando. Pronto, eu estava a pesquisar o que é que se vive na Escócia. Eles têm mesmo tipo 3 ou 4 dias para Edimburgo. Yeah. Depois têm Islands e Stirling, que foi o que a gente foi ontem, basicamente. E tinha mais alguns pontos
Não sei se era mais a norte. Ou é Sterling, Glasgow. Primeira saída. Parece que faz tudo assim um bocado de parte mesmo. Saia na saída. Resumindo e concluindo. Um dia não chega para ver. Um dia. Uma semana não chega para não, ver. Não, porque está tudo muito afastado. Se a gente for a vez, está muito longe. Sim, sim. Próxima não. Sim, porque nós vamos. Onde nós vamos agora, estava a cerca de quase 2 horas. Quase 2 horas de onde nós estamos. De onde nós estamos. E pronto. E nós agora estamos a entrar na via rápida para. Pronto, para chegar lá à zona onde nós vamos, mas tudo o que vocês têm na zona da Escócia, por exemplo, se vocês ficarem no centro de Edimburgo, vocês vão precisar sempre de um carro, por exemplo, para ir ao Loch Ness, às Highlands, a Loch Lomond, ao Castelo de Stirling. Eles falam mesmo Stirling tudo, porque há várias coisas em Stirling, várias atrações. Será que é aqui que veio o nome da Libra? Sterling Pound. Será? Vamos lá ver o café. Mas, siga de caminho, vamos até à Marina, vamos aproveitar para beber um cafezinho e um galore para aquecer os ossos. Não estou com frio, mas até parece que estou. Mas café é sempre necessário. É o Go-Go Juice. Um segundo. O que é que estás a fazer? Sticky Toffee Pudding. É a tua sobremesa favorita. Nós comemos esta nós sobremesa. Nós não. Eu. Através de um subscritor do nosso canal que nos indicou isto. Lembras-te que nós não provámos o. Fomos a um sítio qualquer e não provámos o Sticky Toffee Pudding. Provei. Portanto. Já tinhas comido isto várias vezes, tu gostas disto? Eu. Olha. Olha, já percebo. Eu não, acho que não é a minha sobremesa. What a shame.